Good afternoon, everybody. Leo's Family Channel right back. Over here, João Francisco once again, streaming one more content. In today's video, we are going to learn a little more of the nature's benefits. We live on this planet by courtesy of nature. Plants and trees protect soils from erosion, help to maintain the climate of the planet, and to control the amount of carbon dioxide in the atmosphere. Plants and trees give man much of the food, medicines, and materials that we use every day. We need plants and trees for life on Earth. Leo's Family Channel, welcome into this channel. Like this video, share to your friends. Click on the notifications bell to be notified for more videos. Put in the comments the city, the state, the country where you are watching us from. We'll be sending a strong hug to all of you in Brazil and in the worldwide. Thank you. João Francisco right here. Let's get started. Essa música é muito linda, dedicada para Minas Gerais, JF. Violeiro e produção, Carlos Arruda, Fábrica de Hits. Muito bem, boa tarde galera, Leo's Family Channel está de volta com mais um vídeo de qualidade para o Brasil e para o mundo. Boa tarde Limeira, boa tarde São Paulo, boa tarde Brasil. Boa tarde a todos os irmãos e irmãs que nos acompanham aqui no canal Leo's Family. A antiga estrada férrea que corta o nosso interior, filmando aqui na região, aos arredores aqui da estrada férrea, vocês podem contemplar essa reserva natural maravilhosa. Sejam todos bem-vindos, se inscreva no canal, clique no sininho de notificações para serem notificados para mais vídeos, compartilhe com os seus amigos, curtam o nosso vídeo. Não se esqueça de colocar na descrição a cidade, o estado, o país de onde vocês nos acompanham, para que possamos estarmos enviando o abraço caloroso da Leo's Family Channel para todos vocês do Brasil e do mundo. Forte abraço. Ok? Procurando algumas espécies, é uma variedade muito grande de espécies de pássaros. Ali atrás vocês podem observar, o pessoal está trabalhando desse lado. Continuam trabalhando na edificação da nova estrada férrea que está vindo aí do sentido de Cordeirópolis, Limeira, sentido Santos, ok? Hoje, 25 de novembro do ano de 2025, são aproximadamente 16 horas e 30 minutos e aqui estamos, o Leo's Family Channel, produzindo mais um conteúdo, ok? Leo's Family Channel, subscribe to this channel, hit the notifications bell to be notified for more videos. Don't forget to put in the description the city, the state, the country where you are watching us from. We'll be sending a strong hug to all of you in the worldwide. God bless all of you.